Vamos apresentar agora para você, nesse vídeo, um sistema de jogo, né? É o chamado 4-3-1-2 ou também conhecido como 4-4-2 Losango. Nós vamos mostrar para você as características individuais de cada jogador dentro desse sistema e também as vantagens e desvantagens também que esse sistema particularmente pode proporcionar para sua equipe de futebol. Além disso, eu vou colocar depois aqui alguns cards, outros vídeos, né, que eu também já falei de alguns sistemas táticos, principalmente com linhas de 4, uma linha de 4 defensiva, uma variação, né, de outros sistemas táticos que você também pode conferir nos cards que eu vou deixar também dentro desse vídeo. Então vamos lá agora lá pelo meu computador, que eu possa mostrar para vocês esse sistema tático 4-3-1-2. Sistema de jogo 4-3-1-2. Conforme nós estamos fazendo alguns vídeos, né, aqui no canal, falando mais dos sistemas táticos, né, com linhas de 4, né, jogadores defensivos, nós já comentamos já em outros vídeos alguns outros sistemas, que inclusive eu vou deixar depois aqui alguns cards para que você possa assistir também esses outros sistemas de jogo. Mas hoje nós vamos estar falando aqui nesse vídeo a respeito do sistema 4-3-1-2. As suas vantagens e desvantagens e as características individuais que nós precisamos dentro desse sistema. Esse sistema também ele é conhecido como o Losango, 4-4-2 Losango, né? Mas aqui dentro da nossa concepção, a formação 4-3-1-2, ela fica mais clara, né, de acordo com o que nós temos aqui no visu, na visualização do nosso campo aqui, né, aqui no nosso computador. Como vocês podem ver, né, nós precisamos ter uma linha defensiva com características individuais de acordo com todas as outras formações táticas, né, da linha de 4, onde nós temos que ter laterais que marcam bem, que sabem fazer as coberturas, né, pelos lados contrários. Precisa ter, por exemplo, a capacidade de condicionamento físico para se chegar ao ataque, né, com força e também retornar, recompor as linhas, né, nessa questão, recompor as linhas o mais rápido possível. Nós também temos a condição de que, quando esse lateral ele está muito agudo, ele está muito dentro da última linha do adversário, né, se por um acaso, né, acontecer de ter uma recuperação da bola do adversário, existe a cobertura de um dos meias, de um dos volantes, né, do lado, né? Então pode-se ter uma cobertura de um dos volantes do lado e esse lateral que está em agudo, né, vamos supor, se esse volante aqui sai um pouco para fazer a cobertura lateral, esse lateral vem pelo meio, vem fechando pelo meio para poder recompor, inclusive, a linha de meio campo, né? Mas dessa forma, né, dentro aqui dessa nossa planilha, deu para se entender bem qual que é essa forma de mudança, né, de posicionamento dos laterais, se eles estiverem bem agudos, eles estiverem bem à frente nas linhas defensivas adversárias, criando a profundidade. Aqui existe um dos jogadores, né, dentro dessa situação, um dos volantes, ele sempre posiciona sempre à frente da linha defensiva, né, um desses volantes, né, e esses outros dois volantes, né, que são um volante com características muito muito fortes de marcação e de cobertura, né, ele compondo, né, esses lados, né, do campo, né, em certos momentos vai até se posicionar como um 4-1, né, 4-1, 2, ou 4-1-2-3, né, dependendo muito do posicionamento do meio-campista, ou 4-2, né, 4-2-2-2, por exemplo, né, vamos supor, né, em alguns momentos, né. Aqui nessa situação tem que existir um meia muito ofensivo. Esse meia ele precisa ter uma presença, né, de área muito grande também, de criatividade, ter muita criatividade para poder minuciar os dois atacantes, né, os dois atacantes. Ele precisa ter uma boa característica, né, de finalização também das jogadas, né, na frente da área, né, para que ele possa também pisar dentro da área, né, ele seja um jogador mais ofensivo, né, para poder trabalhar num trio, né, de ataques
com os outros dois atacantes de frente. Esses dois atacantes precisam ter um pouquinho mais de mobilidade pelos lados, né? Mais um pouquinho de mobilidade pelos lados, por exemplo, né? E tendo essa condição de poder trabalhar por dentro ou por fora, né? Por dentro, né? Ou, vamos supor, ou o outro por fora, né? Ele vai poder também trabalhar pelos lados também, né? Sempre entrando em diagonais esses dois atacantes. Se o losango, por exemplo, dentro dessa situação, né, ele estiver mais fechado, né, com os dois volantes saindo um pouquinho mais para o jogo, a capacidade de amplitude tem que ser dos laterais. Os laterais é que precisam dar amplitude, né, para que a nossa equipe não fique muito centralizado, né? E essa capacidade de amplitude são os laterais que vão ter que ser responsáveis para se ter, né, diante de posicionamento dessa equipe no sistema 4-3-1-2. Vantagens desse sistema, né? Você precisa ter, por exemplo, dentro dessa condição, as combinações ofensivas, né? Existe uma grande possibilidade de combinações ofensivas, né? Com movimentação, por exemplo, dos atacantes, né? Uma entrada, por exemplo, de um dos volantes também, né? Os laterais chegando com força, né? Mais à frente, né? A facilidade você vai ter também para pressionar mais os adversários um pouco mais à frente, né? Você vai pressionar os volantes adversários nesse sistema, né? Dentro desse sistema, porque você adianta esses dois volantes, né, aqui um pouco mais à frente, e você consegue dar um abafo para pressionar mais, né, os dois volantes adversários. Você tem uma facilidade também de se jogar, por exemplo, vamos supor, com os zagueiros, né, com uma cobertura um pouco maior do volante, né? Então é uma formação que até você pode colocar, por exemplo, na saída de bola, por exemplo, na circulação de bola, esse volante vir um pouquinho mais para trás, um pouquinho mais à frente da linha dos dois zagueiros para trabalhar um pouco mais essa bola, ou ele entrando um pouquinho mais por trás, que é uma saída volpiana, né? E aí você tem uma saída de bola com mais qualidade utilizando esse volante, né, que está mais à frente da linha defensiva, né? As desvantagens, né? Ela possui pouca amplitude, porque esses dois atacantes vão estar mais próximos da área, correto? Mais um meia. Se esses laterais não conseguem, por exemplo, fazer uma boa passagem, né, pelos lados e não consegue dar uma amplitude da equipe, ela fica. Essa é uma desvantagem, né? Principalmente porque o ataque segue sempre as zonas centrais, né? Porque tem uma aproximação maior, né, dos dois volantes, tem os meias, o meia, quer dizer, e os atacantes muito centralizados. Então a amplitude fica um pouco prejudicada nessa condição, né? Os laterais, eles têm que percorrer uma grande distância, né? Porque eles vão ter que atacar e defender com muita eficácia e eficiência, né? Então eles vão ter que ter um sacrifício, né, dentro da parte física, né, muito grande, né, porque eles vão ter que atacar e vão ter que voltar para defender, né, porque os laterais sempre chegam, por exemplo, sempre chegam na linha de fundo cruzando, né, e após isso ele vai ter que voltar para recompor a linha de quatro, né, numa condição de equilíbrio defensivo, né. Falta de um quinto homem, por exemplo, no lado oposto da bola na defesa, né, por exemplo. Se nós estamos aqui, ó, né, dentro dessa condição, né, de pressionar o lado, né, do adversário, né, por exemplo, a bola estando no lado direito do adversário e no nosso lado esquerdo, vai faltar um quinto homem dentro do setor para se pressionar a bola, dentro desse, por exemplo, desse setor aqui para se pressionar, principalmente quando tiver essa circulação de bola, né? E o movimento dos atacantes, né, eles ficam muito fora da linha do gol, né, tende a ser para fora da linha do gol, né, dos atacantes, para poder abrir espaço, né. Então não, ele não tem uma, por exemplo, o único atacante, por exemplo, que ele vai poder fazer, por exemplo, uma quebra de linha, né, é sempre por dentro em diagonal, né. Então essa é uma desvantagem desse sistema 4-3-1-2. Então essa é a forma,
Essa é a forma de posicionamento, né, dentro desse sistema, também conhecido como 442 losango, né? É um sistema, né, que você vai ter possibilidades, né, ofensivas, né, mas também tem algumas desvantagens, né? Principalmente por esse jogo ser um pouco mais centralizado, não sendo utilizado, por exemplo, muito aos lados do campo, a não ser pelos laterais. Então, está aqui nessa nossa apresentação desse sistema 4-3-1-2, né? É mais uma variação de um sistema de jogo com uma linha de quatro defensores, né? Conforme a gente tem feito aí alguns outros vídeos aí no nosso canal do YouTube. Agora você já tem agora a oportunidade de conhecer um outro tipo de sistema de uma linha de 4 defensiva, né, que é o 4-3-1-2. Se você gostou desse vídeo, né, eu espero que você faça a inscrição aqui nesse canal para que você receba, né, a notificação de novos vídeos que nós colocamos aqui dentro desse nosso canal do YouTube, tá? Então eu vou deixar aqui também a sugestão de outros vídeos e também de uma playlist, para que você possa aproveitar muitos outros vídeos aqui dentro do nosso canal do YouTube, Ruben Lencar 07. Vejo você numa próxima oportunidade e até mais.